Nós estamos aqui no 8º Batalhão de Polícia Militar e hoje nós vamos mostrar para você um pouquinho dos trabalhos realizados pela Rádio Patrulha Alto. Vem com a gente! Hoje nós vamos estar falando sobre a RPA, a Rádio Patrulha Alto. No começo dos batalhões, as viaturas ficavam aquarteladas e só saíam quando eram solicitados, quando alguém chegava no batalhão, por exemplo, e pedia um socorro. Com a tecnologia, foram implantados nas viaturas o radiocomunicador, o que possibilitou que uma central repassasse as solicitações para as viaturas. E assim as viaturas podiam ficar no patrulhamento, circulando, em movimento, podiam atender a ocorrência de onde elas estavam, né? Fazendo essa comunicação central e viatura. Enquanto o tático atende as ocorrências estratégicas ou participam de operações, questões específicas, a RPA ela tem uma universalidade maior. Ela vai atender todos os tipos de ocorrências, quer seja violência doméstica, furto, roubo, tráfico, ficando também no patrulhamento. É a equipe que nunca para, é a viatura que nunca para. Está todos os dias, 24 horas, à disposição do cidadão, trabalhando de forma incansável e de forma justa e correta para o melhor atendimento da população.